Pessoal, nós vamos agora fazer a quarta aula do nosso cubo. Nós já completamos aqui nas outras aulas a base do nosso cubo, o primeiro, terceiro e segundo andar. Estão todos prontos, olha. Então, nós vamos fazer agora o topo do nosso prédio. Então, nós vamos preencher tudo de amarelo aqui. Só que aqui é um pouco complexo. Cada vez que você chegar aqui nessa parte aqui, que você for para a quarta aula, o seu cubo vai estar diferente uma vez do outro. Você poderá ter aqui só uma peça amarela, você poderá ter desse jeito que está aqui, você poderá ter só uma linha, você poderá ter a cruz. Se você tiver a cruz, você já está bem lá na frente, então você aguarda aí, se você chegar aqui, que vou mostrar aqui também aula ensinando quando tem a cruz já pronta aqui, de amarelo. Então presta atenção. Se você tiver uma peça amarela, só uma aqui, não ter mais nenhuma amarela, o movimento vai ser o mesmo que eu vou lhe ensinar agora. Então, só que quando você tem só uma peça amarela ou alguma que não interfere, igual, por exemplo, só essas três aqui, ó, o movimento vai ser o mesmo e você pode pôr o cubo de qualquer forma aqui para fazer. O importante agora é você entender quando tem mais peça. Eu tenho aqui, ó, dois meios na lateral, amarelo e o centro amarelo. Então, o que que eu vou fazer agora? Eu não posso fazer de qualquer posição. Eu tenho que pegar essas duas pecinhas que tá no meio aqui na lateral, amarelo e essa centro amarelo, e formar uma letra J ou então 9 horas da manhã, se fosse um reloginho. Se fosse um reloginho aqui, estaria 3 da tarde, não é? Ó, 12, 3. Então, ou a letra L, mas eu preciso de um J. Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou girar a cabeça, o topo do meu prédio, até eu conseguir. Então, olha lá, girei uma vez. O que é que aconteceu? Estava 3 da 3 horas, né? Veio para 3 e meia, ó, o reloginho. E não fez o J. Então vamos girar de novo. Essas duas que tá aqui no canto aqui, ó, não alterem nada. Esqueça elas. Vocês têm que fazer só que esses três aqui, ó. Então o que é que vamos fazer? Vamos girar de novo o topo do nosso prédio, ó. Girei. O que que aconteceu? Não fez o J, não fez o tipo de um 7 aqui, ou então 9,5. Vamos continuar girando então. Mais uma vez. Girei. O que que aconteceu? Agora sim, agora fez o J, ó. Um tipo de um J aqui. Esqueça que essas duas aqui não está valendo nada. Você fez um J, então 9 horas da manhã. Dá para perceber aí? Então, o que é que eu faço? Agora a posição do meu cubo para fazer os movimentos é essa. Eu não posso agora, a partir daqui, virar o cubo aqui. Eu tenho que manter ele com a frente vermelha para nós fazermos o movimento, para nós colocarmos para outra etapa. Se tiver só o branco, uma peça aqui no meio, o movimento é o mesmo. Quando você fizer o movimento, vai aparecer esses cantinhos que você põe no J. Ou pode pular para uma linha, ou pode pular para a cruz, que você já está bem lá na frente. Mas o importante é que o movimento é o mesmo. Se você tiver uma só, você vai fazer o mesmo movimento. Se você tiver essas três aqui, você vai fazer o J. E enfim, se tiver uma linha também, eu vou te explicar. Então, mas a gente vai procurar aqui, que é difícil acontecer de aparecer uma linha, uma peça só aqui. Raramente aparece, mas quando aparecer, eu vou te mostrar como que é. O movimento é o mesmo. Olha, presta atenção. Segura o seu cubo aqui, ó. Não deixa esse vermelho sair da frente. Você vai girar a frente do nosso cubo para sentido horário, ó. Então, vamos para lá, sentido horário. Agora você vai girar a direita do nosso cubo, sentido horário também, ó. Vamos lá, viramos. Agora você vai girar o topo do nosso cubo, sentido horário também. Agora você vai voltar a direita do nosso cubo, sentido anti-horário. Você vai voltar o topo do nosso cubo, sentido anti-horário também. Agora você vai virar a frente do nosso cubo, sentido anti-horário também. O que que aconteceu? Olha aí. Nós já passamos para a terceira fase. Se você tivesse uma branca, uma amarela só aqui, o movimento seria o mesmo. Você poderia cair no Jotinha aqui. Do Jotinha, você fez o movimento que eu ensinei, você tem uma linha que foi formada, tá vendo? Esquece essas duas aqui. É uma linha formada.
Então, o que que acontece? Nós vamos fazer novamente o mesmo movimento para nós ou fazer a cruz ou pular lá bem para frente na etapa. Olha aqui, eu tenho uma linha aqui no meio, esquece essas duas do canto, ela está na vertical. Se eu for fazer assim, nós vamos errar. Se eu deixar o verde aqui para frente, nós não vamos conseguir. O que que eu vou fazer? Eu vou girar o meu cubo para cá ou para lá, para que essa linha amarela que está aqui no meio fique na horizontal. Então, aqui, ó, está na horizontal agora, olha. Então, o que que eu vou fazer agora? Seguro meu cubo aqui, eu não posso mexer mais à frente é vermelha, o movimento é o mesmo que eu acabei de ensinar, olha. À frente nós vamos girar sentido horário, à direita nós vamos girar sentido horário também. O topo do nosso prédio nós vamos girar sentido horário. Agora nós vamos voltar. À direita nós voltamos sentido anti-horário. O topo nós voltamos sentido anti-horário também. E agora nós vamos girar à frente do nosso cubo. Olha, os branquinhos estão aqui, eu vou trazer para baixo, sentido anti-horário também. Olha que interessante. Daquilo ali que tinha aqui aquela linha. Formou a cruz que eu preciso, só que tem mais duas peças. E quando tem mais peças, eu preciso saber a posição que nós vamos colocar o nosso cubo para nós realizarmos os movimentos. Então, na próxima aula, você já vai estar sabendo como que você faz se o seu cubo estiver assim, ó. Se você chegou aqui no segundo andar e ele já chegou nessa posição, você aguarda aí que você vai aprender como fazer essa outra parte.